É nóis. Tudo bom? Prazer, Felipe. Tudo bom? Galera, chegamos. Encontra um grupo de idosos italianos com o barco quebrado. Say hello! Hello to Brazil! Agora eles estão bem felizes, até agora estão bem tristes que o barco está quebrado. Ah, Goku! Mas lindo, you can say I've been trying to cross the great divide. Your feelings come and go, but I still love you so. There is nothing I won't do to make this dream come true. Darling, you can walk away, but I keep coming, coming back to you. Que loucura esse peixe. Bateu lá no meio da estrutura. Eu avisei, é a capivara mais rápida do Amazonas. Tá aí, ó. Tá cheio de energia ainda. Vamos lá, galera. E aí, Val? Bom. Tudo certo. Como você tá? Bem, graças a Deus.